Bom, vamos lá então, gente. Vou fazer rapidinho aqui para explicar para vocês um pouquinho o que, que é a assinatura vibracional. Então, primeiro vamos entender o que, que é a assinatura vibracional, tá? Mas antes, vê se você está inscrito, faz a ativação do sininho, porque temos vídeos lindos e maravilhosos para a próxima semana que já foram gravadinhos, por sinal, dentro dessa linha. E você realmente não pode perder, porque vai te levar para o teu próximo nível de consciência apenas com os meus vídeos aqui. Pode confiar em mim. O que é a assinatura vibracional? É a vibração que emanamos do nosso corpo com as três energias. A gente tem energia cognitiva, energia física e energia das nossas emoções. Essas energias, elas são codificadas a partir do que a gente está pensando, sentindo e agindo. A partir do momento que nós temos esse sinal que é enviado, nós temos um código de barras. Esse código de barras determina a nossa vibração, né? Então é como se a gente tivesse um código de barras, e esse código de barras, ele vai determinar tudo aquilo que vai voltar para nossa vida. E isso quer dizer que eu não tenho aquilo que eu quero, eu não conquisto aquilo que eu quero, eu conquisto aquilo que eu sou, né? Então eu posso querer ter prosperidade, mas eu sou escassez o tempo todo. Então eu não vou conseguir, porque eu vou cocriar mais escassez. Então eu preciso reprogramar a minha mente. Eu preciso mudar internamente o microcosmos, né? Eu mudo internamente para poder externamente ter um resultado diferente na minha vida. Então, quando a gente está falando alguma coisa, desde cocriando aquilo que eu quero, quando eu estou falando algo, eu estou nesse momento cocriando. O que a gente pode compreender é que as palavras são quânticas, elas plasmam a sua respectiva energia no entorno do teu campo vibracional. Tudo aquilo que a gente está falando, eu não consigo, eu não sou capaz, eu sou feia, tudo aquilo que nós estamos falando está sendo impregnado no nosso campo, está sendo impregnado realmente nesse campo atrator, que é esse campo quântico que eu tenho ao meu redor. E essas palavras, é como se elas criassem formas pensamentos, é como se as palavras, elas criam uma forma pensamento, que é um formato. Palavras, por exemplo, muito baixas, negativas, de ódio, de morte, de raiva, de xingamentos, de humilhação, elas vão criando formas pensamentos e se grudando energeticamente em você. Então, muitas vezes, você não consegue aquilo que você quer, porque existe todos esses miasmas, né, que foram criadas no teu campo e que precisam ser dissolvidas. Então, o dissolver esses miasmas, dissolver essa casca toda que foi se criando, essa sujeira toda, essas formas pensamentos, é você limpar, não somente limpar, como modificar o teu vocabulário e proferir palavras, né, do bem, palavras positivas, palavras harmoniosas. É como se, imagina que você falou algo muito ruim, né, você não presta, sei lá o que que é. Então, a partir do momento que você está falando algo, essa palavra que foi produzida por você e que é o teu corpo que está vibrando e que é o teu corpo que está sentindo e é você que está falando, o universo entende que você quer mais disso, que você quer mais disso, que você quer mais dessas palavras que você está falando para as outras pessoas. Por quê? Porque não existe a outra pessoa no universo, existe apenas você. Então, para o universo, nós não somos 8 bilhões de pessoas, não existem 8 bilhões de pessoas na face da Terra. Para o universo, só existe você. Olha que interessante. Para o universo, só existe você. Significa, o universo primeiro nos decodifica como parte do universo. Então, o universo nos decodifica como parte do universo. É como se a gente fizesse parte de uma orquestra, parte da natureza do universo. Nós não somos seres humanos para o universo. Nós somos parte dessa natureza toda, desse universo todo. Então, quando você fala algo para alguém, você está criando a tua realidade. Aquilo que você está falando, ela não vai chegar em ninguém. Vai voltar para você.
E teve uma vez que uma pessoa me fez uma pergunta, bem inteligente, que eu até costumava nem falar, e agora eu comecei a falar. Então, primeiro, quando você ofende alguém, quando você magoa alguém, quando você profere palavras, essas palavras são desejos teus jogados ao universo. É como se fossem os teus pedidos, universo, né? Então, muito do caos que você está vivendo, muito da situação que você está passando, é porque você está julgando 24 horas as pessoas e julgar é criar. Criticar é criar. Ofender é criar. Reclamar é criar. Agredir é criar. Julgar é criar. Então, quando você está julgando os outros, você está criando a tua realidade. Quando você está criticando os outros, você está criando a tua realidade. Quando você está ofendendo o outro, você está criando a tua realidade. Quando você está reclamando, aquilo que você está reclamando, você está criando a tua realidade. Aquilo que você tem medo, está criando a tua realidade. Para mim, esse é o maior download que você pode fazer. Tudo aquilo que você teme, você cria. Então, qual que é o nosso papel? O nosso papel é andar na vida com a benevolência do amor, com a benevolência, né, do amor ao próximo. Aí vocês podem dizer, mas meu Deus, é muito difícil, eu tenho que julgar as pessoas, criticar as pessoas, ofender as pessoas, reclamar o tempo todo, julgar, porque senão não tem como, porque todo mundo ao meu redor. Pensa aí na tua vida. Como que está a tua vida? Você tem que passar o dia inteiro reclamando? Você tem que passar o dia inteiro ofendendo? Você tem que passar o dia inteiro reclamando, julgando, agredindo as pessoas, julgando as pessoas? Você tem que passar o dia inteiro fazendo isso? Então eu vou te dar o grande download da tua vida. Quem é o problema? Você. O problema é você. O problema não está lá fora. O problema não está nessas pessoas. Essas pessoas são os teus atores, são as tuas cocriações. Quanto mais você reclama, mais motivo para reclamar você tem. Quanto mais você julga, mais motivos para julgar você tem. Quanto mais você agride, mais pessoas para agredir, o universo vai te dar. Você agrediu alguém no teu prédio? Você agrediu alguém, sei lá, teve que discutir com alguém? Pode ter certeza que se você for no mercado agora, alguém vai fazer alguma coisa que você vai ter que reproduzir o mesmo comportamento. Por quê? Porque você está cocriando. Existe uma informação no teu campo. Imagine que existe um campo que ele é elétrico e ele é magnético. Então, tudo aquilo que eu emano retorna infalivelmente na mesma frequência. Então, eu estou emanando reclamação, o universo precisa me dar mais motivos para reclamar. Eu estou emanando julgamento, o universo vai me dar mais atores para que eu possa julgar. E como que vem esses atores, que foi o nome que eu dei? Como que surgiram esses atores? Esses atores surgiram a partir da sintonia de campo. Olha que interessante, eu passo o dia inteiro julgando as pessoas. Então, existe uma informação na minha assinatura eletromagnética de julgamento ou de reclamação. Então, significa que eu estou numa frequência aonde eu julgo o tempo todo, mas eu acho que são as pessoas que são o problema. Então, o universo vai sintonizar na mesma dimensão que eu tô pessoas que respondam às minhas reclamações. Vamos criar um cenário para a gente entender? Vamos supor, isso é uma história real. Eu tinha uma paciente, na época que eu atendia, que ela queria ser juíza. E ela já havia feito mais de 10 concursos, fazia 8 anos que ela prestava concurso e ela não passava para juíza. E ela, então, trabalhava no fórum, enfim, era o sonho dela, me contratou, enfim, como reprogramadora mental dela na época, dentro da minha terapia vibracional, para poder identificar por que que ela não conseguia passar no concurso para juíza. Então, olha que história interessante. Ela queria muito passar no concurso e ela não conseguia. Então, a gente foi, no decorrer dos atendimentos dela, mapeando qual era o padrão de pensamento dela que sabotava ela. O padrão de pensamento que fazia com que ela não conseguisse passar no concurso, tá?
Então, o padrão de pensamento dela era um padrão de muita escassez, era um padrão de muita falta. Além disso, que eu vou dar alguns exemplos, ela tinha um padrão de pensamento que era um padrão de pensamento de não merecimento. Então, era nítido nela que ela era uma pessoa com menos valia. É como se ela não tivesse merecimento nenhum de qualquer coisa importante na vida dela, embora ela quisesse ser juíza. Então, eu quero ser juíza, mas meu sentimento é eu não mereço ser. Só que ao longo dos atendimentos dela, a gente foi mapeando que isso vocês fazem no holo. No holo cocriação é um atendimento em grupo. Você vai passando por todos os módulos e vai conseguindo mapear tranquilamente aonde você está errando, tá? O que acontecia com ela era todos os lugares que ela ia davam o troco errado pra ela. Todos os lugares. Ela ia na padaria, troco errado. Ela pegava o ônibus, troco errado. Ela andava de ônibus. E ela ia, às vezes, de Uber, troco errado. E aí, um dia, ela me contou que esse troco errado causava a ela uma reclamação, um desconforto. Era algo assim, meu Deus, estão me roubando. E no dia que ela me falou isso, eu também tive um grande download em relação ao processo dela, que o processo dela era descobrir qual era o padrão de pensamento que estava impedindo com que ela realizasse os sonhos dela. De novo, é o que eu faço com os alunos do Holo Cocriação. Nessa época eu não tinha Holo Cocriação, eu fazia individualmente. E aí eu criei uma forma de fazer com todo mundo, você descobrir qual é o padrão. E aí ela entender, aí eu consegui passar para ela, primeiro, pensa que você já é uma juíza. Quanto ganha uma juíza? Tanto. Agora vai pro futuro e entra no corpo dessa juíza. E vamos supor que você pegou o ônibus, que você nem estaria de ônibus, mas você pegou o ônibus e o motorista do ônibus te deu 5 centavos de troco errado. Agora imagina você juíza com 5 centavos de troco errado. O que significa pra você? Nada. É isso. É isso, é isso. Você tá entendendo? Como o troco errado não significa nada para você, pelo contrário. Se você está andando com o transporte público, aqueles azulzinhos que é como se fosse aqueles ônibus que são com ar-condicionado, pequenininhos e tal, às vezes ela ia pro fórum com aquele lá, e era o motorista que dava o troco para ela. Eu falei o seguinte pra ela, a partir de hoje, você não vai estar preocupada com o troco. Porque se o ônibus custa R$3,80 e você deu R$4 pra ele, deixa o troco pra ele, do que ficar contando moeda. Se você for juíza, se você fosse juíza, você não iria estar preocupada com as moedas. Deixa o troco pra ele, diz pra ele, pode ficar pra você, porque isso é congruente com a postura de quem você está se tornando. 20 centavos pra você não faria nenhuma diferença, mas pra ele faz, porque ele está lá o dia inteiro andando, o dia inteiro dirigindo um ônibus, pra poder levar as pessoas pra lá e pra cá e ainda as pessoas serem mal educadas com eles. Então, pra você, se você fosse rica, 20 centavos não faria nenhum efeito. Mas o efeito disso é o que você vai sentir no teu coração quando você der 4 reais pra ele e você falar, pode ficar com o troco. Porque se você fosse rica, você daria 10 reais e falaria, pode ficar com o troco. Não que 5 reais não seja importante pra você, porque é muito importante. A pessoa que tem dinheiro, ela dá valor pro dinheiro, mas ela dá valor pras pessoas. E ela falar pra esse motorista que passou o dia inteiro, que desde de manhã saiu de casa, tá dirigindo esse ônibus, e ela falar pra ele, pode ficar com o troco? É esse o valor, muda o valor que você dá. Concluindo aqui, então ajuda mesmo é quando você saiu do restaurante e você tem uma nota de 10 reais na carteira, você tem uma nota de 1 real e você tem uma nota de 20 e você tem uma nota de 50 e tem um mendigo com fome na frente do restaurante. E aí você vai e pega 1 real, 2 reais da carteira e você dá pro mendigo. O quanto você ajudou o mendigo? Nada. Por quê? Porque você acabou de gastar 400 reais no restaurante, mas você pegou aquilo que não faz falta pra você. Você pegou aquelas moedinhas que estão sobrando que você nem sabe que você pegou, que nem sabe quanto tempo, que não fez nenhuma diferença pra você. Assim como não fez nenhuma diferença pra você, também a lei, ela não foi exercida, porque ajudar o próximo é fazer pelo outro o que você gostaria que fizessem por você. Então, ela se tornou juíza,
um ano depois. Porque ela vinha de uma família muito pobre. Muito, muito pobre. Então, esse tempo, um ano depois desses atendimentos todos, tu vê como foi. Então, o tempo de você conquistar o teu sonho é o tempo que você precisa para ser aquilo que você quer ter. Então, era o tempo que ela precisava para ser juíza e não ter um cargo de juíza. Ter um cargo de juíza era muito fácil, mas ela não era juíza. Então você precisa ser juíza mesmo não tendo um cargo de juíza. Então no momento em que ela alinhou a consciência dela para merecimento, para amor próprio, para autoestima dela, para o sentimento de prosperidade, para o sentimento de que eu mereço, eu posso, eu consigo, chegou o meu momento. No momento em que todas essas fichas foram se alinhando e ela conseguiu realmente ser, ela foi lá e passou. Ela foi lá e passou. Então um ano, na verdade não foi um ano, foi cerca de 8 meses depois que ela fez essa reprogramação mental comigo, que foram de 10 sessões, que hoje eu ensino no Holo Cocriação, foi quando ela passou no concurso, né? Que na verdade esse concurso acontece 6 em 6 meses. Então ela não passou no concurso seguinte, então ela fez atendimentos comigo, prestou concurso, não passou. Ela passou no outro. Muitas vezes, esse concurso, logo em seguida que você faz o meu curso, por exemplo, ou aquilo que você queria, ele ainda tem informação impregnado nele de quem você era no passado. Não deu tempo de você reprogramar e mudar a polaridade. Então, no próximo concurso, ela já estava com um sentimento totalmente de ser, né? Já sou uma juíza, estou agindo como uma juíza, me visto como uma juíza, me comporto como uma juíza, né? E aí, sim, ela conseguiu passar no concurso. Então, gente, é isso que eu queria falar para vocês. Então, hoje nós vamos fazer novamente uma holo-aformação, tá bem? E a holo-aformação é fonte criadora, criador de tudo que é. Por que é tão fácil ajudar o próximo? Por que é tão fácil ajudar o próximo? Por que é tão fácil para mim ajudar? É isso. Ok? E aí, olha a pergunta que você fez. Por que é tão fácil para mim ajudar? E a mente vai te responder. Porque você é incrível. Porque você é amor. Porque você é ela que fica te ancorando com as respostas, né? Então a gente vai trabalhar hoje com esse sentimento de aumento de frequência, porque nós estamos agora reprogramando a tua assinatura vibracional. E quando você pergunta, por que é tão fácil para mim ajudar? Por quê? Né? Então, a mente fica o tempo todo te ancorando com afirmações positivas de por quê que é tão fácil. Por que é tão fácil ajudar? É como se você estivesse ativando dentro de você esse sentimento múltiplo de ajudar o próximo.